pessoal, mais uma vez eu tô aqui com vocês. Eu sou a Karen Infante, a consultora de decoração e design do programa da Carmen. E hoje eu tô aqui trazendo para vocês mais uma vez a loja Jasmin Tapetes, aqui na Carlos Gomes, em Porto Alegre. Eu adoro a loja Jasmin porque ela não apresenta só a possibilidade de tapeçaria. Quem pensa que a Jasmin Tapetes só tem tapetes para vender está enganado, tem que vir aqui na loja conferir. A loja tem infinitos objetos de decoração muito estilizados, de muita qualidade e lindos para compor uma decoração agora do interior da sua casa. Porque agora tá chegando friozinho, já mudamos a estação, a gente não tá tão voltados para as áreas externas, né? A gente tá voltado mais para dentro da nossa casinha, então todo mundo tem que buscar uma decoração aconchegante. A Jasmin, ela apresenta possibilidades de móveis que vocês utilizam na decoração externa e que podem compor também a decoração de interiores. Eu vou apresentar para vocês que todo mundo já conhece uma grande marca, que é a MAC, né? A MAC de móveis externos, mobiliário externo, toda feita em madeira, né? Legítima, e tem tecidos lindíssimos, são tecidos italianos, que quem vem a visitar aqui a Jasmin consegue ter, com assessoria do pessoal ou do seu profissional, né? Com designer, no caso, ou arquiteto, para escolher o tecido que vai compor a decoração e vai fazer esse sofá ficar adequado à sua decoração. Tem inúmeros tecidos com cores infinitas, assim, lindíssimo, azul marinho, marfim, que você pode escolher. Esses tecidos são todos italianos, a MAC utiliza tecidos italianos. Outra vantagem dessa marca aqui na Jasmin, de que vocês encontram aqui na MAC, é que a espuma, ela é feita de uma forma, produzida de uma forma que não deixa que a água se concentre. Na verdade, a MAC apresenta para vocês duas possibilidades. Vocês podem comprar com a espuma nacional ou com a espuma importada. A espuma importada sempre traz alguma vantagem para quem gosta de mais qualidade, que seria, no caso, fazer com que a água da chuva passasse, fluísse e não se concentrasse dentro da espuma desse mobiliário, né? Então, eu acredito que vale muito a pena apostar num móvel para quem quer decorar uma área de piscina, uma área que fica na varanda, com os móveis da MAC Jasmin, porque são lindíssimos e super apropriados com design, né? Bem slim. Madeira é um produto atemporal, então todo mundo aposta nesse tipo de produto para decoração de área externa e para decoração de área interna. Agora eu vou mostrar para vocês, aqui na Jasmin, além dessa parte de produtos da MAC, a gente vê também objetos decorativos bem modernos. A gente tá vendo essa linda peça aqui, ó, em acrílico, que eu, cara infante, já iria me apropriar dela com todo o amor do mundo, porque eu adoro peça de acrílico, bem moderna. Então a gente tá misturando aqui, num ambiente, né, que tem madeira, uma peça super moderna e contemporânea, que é o acrílico, né. Aqui tem uma outra peça em acrílico, que pode servir de apoio lateral, lindíssima, né? Um cubo bem diferente. Eu adoro essa leveza da transparência, né, que o acrílico traz para o espaço. Acho muito bacana isso. As máscaras a gente pode mostrar também para quem gosta de uma decoração mais étnica, uma decoração bem impactante. Olha, personalizada, quem gosta de produtos personalizados, né? Eu não preciso nem falar dos vasos, que isso aqui são a paixão de todas as minhas clientes, né? Eles adoram esse tipo de vaso para decorar a parte de interiores e externa. Aqui, olha só o que eu achei. Eu amo banco, né? Então aqui eu tô encontrando um banco que eu com certeza usaria numa decoração tanto de interiores quanto externa. Esse banco está sendo utilizado aqui com uma outra proposta, né? Utilizando como mesa de apoio central desse ambiente. Então a gente pode usar alguns objetos diferentes, que dando outra funcionalidade e outra finalidade para eles no nosso ambiente. Isso é um trabalho de designer, né, gente? A gente sempre inventa uma funcionalidade nova para uma função nova para os objetos que a gente encontra. Olha só que lindo. Aqui na Jasmin a gente encontra também mesas enormes, circulares, né? Que composição bem decorativa, assim, ao centro. Eu acho que isso aqui é bem funcional para quem quer ter um espaço gourmet, um espaço de convívio social, né? Agora, tanto na área coberta, num quiosque ou numa área externa também. Aqui nesse outra ambientação que a gente encontra aqui na Jasmin Tapetes, aqui na Carlos Gomes. Essa mesa linda que eu adorei também. Apostaria com certeza para uma decoração de interiores. É a mesa cabocla. Ela tem design, ela é bem contemporânea, é em madeira legítima também. Então, assim, o City Gardens, que a gente usa tanto em propostas de exterior quanto internas. Então, a gente tem objetos aqui que a gente pode utilizar, aproveitar, investir neles para utilizar tanto na parte interna quanto externa. Então, é um super investimento aqui na loja, que eu acredito que quem vai compor um ambiente na casa de praia ou aqui na cidade mesmo, quem tem ambiente externo e interno, pode investir e aproveitar para ambientar os dois ambientes agora, nessa nova estação. E por hoje as minhas dicas terminam por aqui. Espero que vocês tenham gostado de conhecer essa outra parte aqui da Jasmin Tapetes, aqui na Carlos Gomes, de objetos de decoração imóveis para área externa e interna. E aproveitem para conhecer a loja. Fica o convite. A próxima semana eu vejo vocês.